Oi pessoal, tudo bem? Hoje eu trouxe uma convidada especial. Vem, Laís! Oi, gente! Ela tem um canal. Qual o nome do seu canal, Laís? Laís no Mundo da Fantasia, lá. E inscreva no canal dela e no meu também. E hoje a gente vai ensinar a fazer slime. Vamos. Pega a cola. A cola. A gente vai fazer muito slime. É, muita. Gente, a gente vai fazer um pouquinho pra se não dar certo. A gente já colocou um pouquinho de cola. Agora a gente vai colocar espuma de barbear. Espuma de barbear. Gabi, mexe. Tá. Bota. Isso. Mais? Vamos ver. Mais? Bota Tá mais. bom. Mas já tá bom. É porque é pouca cola. Depois a gente vai botando mais. Agora mexe. Cadê a colher? Pode mexer? Pode. Olha, gente, tá ficando Não tá de assim. comer isso daqui. Tá bom, né? Aí, tem que mexer bem, né? Com a espuma de barbear. Aí agora a gente tem que botar o corante? Eu acho que é, né? Vamos colocar Aí, isso ajuda aqui, senão a colher vai se afundar. Vamos botar qual corante primeiro? Opa! Essa slime. Calma aí, segura aqui. Bota um roxo? Não bota muito, Gabi. Tá fechado. Produção, abre aqui pra mim. A gente vai colocar esse corante de laço. Tô com medo. Coloca aí. Ai, é duro, gente. Deixa eu tentar botar. É duro. Botei muito. Não, calma, Acho vamos que mexer. tá bom, Gabi. Eu acho que... Quer mexer? Não, quero mexer agora. Segura o pote, Gabi. Nossa, tá muito... Tá azul. Não. Mas vai mexer. Mas vai ficar lilás. lilás. É porque a gente não mexeu. Não tava mexendo. Olha, Ai, que corante. Eu acho que eu botei muito aqui. Eu também, Aqui, né? É. Mas se a gente for fazer outro pra pôr lilás, a gente bota mais claro. Ó, a gente tá fazendo assim. Continua aqui a forma. Tem que mexer tudo, Gabi. Tudo tem que ficar da cor lilás. Gente, tá muito bonito. A gente pensou que ia ficar azul, né? No começo, aqui, olha, tá assim. Pega as colas, Gabi, do canto, pra lá. Isso, agora mexe. Peraí. Vai. Então, gente, a gente botou mais. Que eu acho que vai ficar mais roxa. Ai, tá ficando aí. Eu acho que é mais, Gabi, ou não? Vamos ver aí. Vamos ver, né? Ai, gente, tá ficando lindo, né, Laís? Parece azul. Nossa, Não, nesse daqui parece desanima, gente, não desanima. Vai ter que botar mais. Ou não? Não. Que já tá bom, Gabi, já tá lindo. E Gente, agora a gente vai botar água boricada. Mais um pouco, Gabi. Pronto, mexe. Depois a gente vai botando mais. Porque eu acho que tem que botar mais. Também. Quer mexer, senhor? Vai botando mais, Gabi. Joga umas 20 gotinhas. Nossa! 20, eu joguei na minha, 20 gotinhas. Vai contando, Tá bom. contando. Não, calma. Você não contou, Gabi? 19, né? 20. Olha, precisa de mais porque a que eu fiz era menor. Tem que mexer bastante. Vai pintar a cor, né? Mexer a cor. E agora? Gente, a gente colocou mais um pouquinho de espuma. Agora mexe, Gabi. Olha a cor que tá ficando, gente. Eu vou mexer essa cor também. Pega espuma de barbear que tá nos cantos, Gabi. Olha, aqui tá ficando mais... Slime.
muito ficando. Tem que mexer, Gabi. Ficou um pouquinho daqui. Pega com o dedo, Gabi. Não precisa ter nojo. E Gente, aí a gente colocou um pouquinho de água de bicarbonato. água. Bicarbonato, não É. água. E ficou mais duro. Mas ainda precisa botar mais alguma coisa pra ficar mais, porque ainda tá grudento, olha. Ai, Olha, isso. tá grudento. Olha, Gente, tá... Gente, Gente, tem que ficar assim, ó. E agora a Laís quer mexer na mão, mas eu não vou mexer, não. olha a colher. Que nojo, né? Precisa mexer. Ai, muito grudento, gente, olha. Precisa botar mais. Vai, 1, 2, 3. Tem que desgrudar do vidro, ó, gente. Tá desgrudando. E eu já botei a mão. Tá quase, olha, pô, tá desgrudando. Ai, que pica. Olha, Laís, que ficou grande. Imagina, a gente ainda vai. Tá sobrando um monte de cola. A gente ainda vai fazer muito. Quer mexer? Quer mexer. Mas na mão, Gabi. Ai. Deixa eu mexer. Já pode pegar na mão? Já? Já, quero mexer. Olha! Eu vou pegar, posso? Pode? Ai. Coloca a colher aqui, ó. Ai, pega! Nossa, Vai de grudar Mas na tira. minha mão e nunca vai sair. Isso. Que é isso, Laís? Gente, tá pegando. Olha, tem que passar de uma mão pra outra, Gabi. Olha aí, Gabi. Ai, Ai, gente. Senhor, sujou toda a mesa. tudo bem, Ai, né? fazer assim. Olha, Gabi, faz assim, olha, porque tá desgrudando. Nossa, Tô bem na mesa. Ai. Tira da Gabi, eu tô roupa. sujando tudo. Me ajuda, Gabi. Gabi, você derrubou na roupa. Pode ficar derrubando na mesa. Senhor.